Crescimento, frustração, encontros e despedidas. Com muitas vontades e ambições em seu coração, Sasuke Uchiha olhou para o campo de batalha. Junto com a verdade de seu irmão Itachi, ele buscou um novo caminho para si. Então... Aquela é a Tescal. Agora, oito caldas é a hora! Como se a gente pudesse relaxar em algum momento com o Benji. Thank you.
cidade! Insetos persistentes. Eu esperava poupar a força das caudas, mas eles nos forçaram. Hora de um pequeno. Pare, Naruto! Clones da sombra são inúteis agora! Vocês não passam de um bando de inúteis! E aí? Quem é o idiota agora, hein? O que estão vendo aqui? É o Jutsu das Forças Aliadas do Shinobi! Esse jutsu vai acabar com você! O mundo! Não acaba aqui! Ordens para as forças aliadas do Shinobi. É aqui que a batalha começa de verdade. Realizem a missão como planejado e encurralem o 10 Caudas. Vamos, pessoal! Vamos lá! Estilo Terra! Grande Jutsu das Grandes Chamas! Estilo Jutsu das Grandes Chamas! Agora é hora da sua... Técnica das Forças Aliadas do Shinobi!
Chegou a hora. Pelo bem do mundo ninja, alguns lutam com seus aliados. Pelo bem do mundo ninja, alguns correm juntos pela escuridão. Enquanto dois homens olham para o futuro. No próximo capítulo, a frente unida. Vamos lá, Sakura, Sasuke! Certo. Entendi. Nada funciona. Está dando tudo de si agora. Nós chegamos a tempo? Sim. Na hora certa, pai. Minambre. Quarto. Você se teletransporta muito rápido. Certo. Pessoal, hora de começar. O quê? Os Hokages? Mas como? Orochimaru foi quem nos invocou. Precisamos acabar com esta guerra, de uma vez por todas. Então, vocês são mesmo... É, são os quatro Hokages que conhecemos e amamos. Nunca pensei que você voltaria à vida. Estou tão feliz. Hashirama! Cuido de você depois. Primeiro temos que deter a 10 Caudas. Naruto, você foi bem. Descanse um pouco agora. Seu amigo chegará em breve. Ele também está do nosso lado. Ora. O quê? Ele se parece muito com o... Eu não queria acreditar, mas parece que até o Minato... Viu? Viu? O meu pai é incrível! Eu senti isso melhor do que você! Afinal, ele é o homem que me dividiu e me selou. Hokage! Hora de se mexer! Arte Ninja! Arte Ninja dos Quatro Sóis Vermelhos! E agora... Para completar, Arte Sábia, Portão Divino! Ele tá aqui. Nossa, você demorou, Sasuke. Sasuke... Sakura. Hã? O que tá acontecendo? Aquele é o Sasuke mesmo? Mas por que você veio pra cá? Porque você está aqui, Sasuke. Muita coisa aconteceu. Mas eu decidi proteger a Aldeia da Folha. E eu vou me tornar... O próximo Hokage.
Eu não dou a mínima pro que vocês acham de mim. Os Kages anteriores são os culpados por esta situação. Por isso que eu preciso me tornar Hokage e mudar a aldeia. Simplesmente virar Hokage não fará ninguém aceitar você. A aceitação de todos é o que leva você até lá. Deixarei Sasuke com você. Deixa comigo. Quem vai se tornar Hokage sou eu. Tô certo! É muito bom que vocês admirem a posição de Hokage. Mas precisam se apressar. Hora de carregarem seus chakras. Vamos acabar logo com isso. É! Eu sempre me escondi andando atrás deles dois. Mas está tudo acabado agora. E desse dia em diante... Beleza! Sakura! Você acha que eu sou uma mulher fraca? Que nunca será capaz de atacá-los? Isso aí! A equipe 7 finalmente voltou das cinzas! Vamos lá! Sakura! Sasuke! Certo! Entendi. Estilo madeira! Jutsu clones de madeira! Meus clones vão criar brechas na barreira! Shinobi, liberem todo o seu poder! Ataquem agora! Vamos lá!
vou te cortar em dois. Aoda, você dá conta, né? Eu vou te cortar em dois. Sasuke! As bestas estão dentro daquela coisa grande ali!
Quando enfraquecer, pare com as chamas negras. Aí Kurama e eu vamos tirar as bestas de lá. Não. Eu vou continuar queimando tudo. Ei, Sasuke! Incinerar. Já estava na hora. Obito. Uma vez, seu sonho foi se tornar Hokage. É com isso que o Naruto ainda sonha. Eu acredito que, inconscientemente, você se viu nele e induziu as palavras dele, escutando-as como se fossem suas. O que você quer é ser negado pelo seu velho eu, é isso? É por saber exatamente como Naruto se sente de verdade que quer ouvir tudo e negar tudo também. E saiba de uma coisa: é arrogante da sua sentir qualquer culpa com relação. Se realmente você pensa que eu comecei esta guerra por você e pela Rin, então você entendeu tudo errado! Eu sei de tudo. Tudo! Eu também sei que ela foi sequestrada pela névoa, que a forçou a se tornar uma Jinchuriki para Três Caudas. E também tinha medo que o poder da besta saísse de controle. A Rin escolheu morrer pelas suas mãos! Você sabia disso? Então por quê? Para mim, se não conseguiu proteger a Rin, o Kakashi não passa de uma fraude. Além disso, acho que a Rin era uma pessoa que não deveria morrer. O que significa que a Rin que morreu tem que ter sido falsa. O sistema Shinobi que criou esta situação, junto com as vilas e os próprios Shinobi. Este mundo em si foi que realmente me encheu de desespero. Este mundo falso! Não se lembra do que o Naruto disse? Não ter amigos de verdade no coração é a coisa mais dolorosa de todas. E agora, você está tentando apagar a verdadeira Rin. Kakashi, eu estou completamente vazio agora. Não existe mais nada, exceto um vazio no meu coração. Eu não sinto mais dor. É por isso que você está tentando preencher esse buraco com suas ilusões? Me diga, você realmente acha que essas coisas vão preenchê-lo? Mas então, como eu preencheria o meu coração neste mundo? Obito, os vazios no coração devem ser preenchidos por outras pessoas. É sempre a mesma idiotice idealista. Lembre-se, só quando alguém abandona a realidade e os sentimentos dos seus amigos é que encontra a verdadeira felicidade. Qualquer ninja que quebrar as regras suja seu nome. Mas alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. E alguém que não se importa com os sentimentos dos seus amigos, esse é o pior de todos. E daí se eu sou um lixo? Como um lixo como você poderia consertar um lixo como eu? Infelizmente, não consigo encontrar algo capaz de mudá-lo. Tudo
que posso te dar agora é a morte. Venha. Muito bem. Disputa, Shinobi. Começar! Seja assim, Luke e eu terminemos. Mas agora, minha decisão. Eu devo derrotar o Obi. Ser capaz de entender. Não acredito que continue voltando. Você serve todas as vezes. Acho que é nessa área que você se destaca. Isso é tudo que eu posso fazer agora. Preciso fazer isso. Lindo. Protegê-lo pelos meus amigos. Morte primária! Vamos lá! Ali! Não vai fazer. Melhor se afastar! Vamos lá! Boa! Uma distância! Sai do meu caminho! Agora você me irritou! Kamui! Vamos lá! Vou manter. Ativo eu! Agora você me Kamui! Espada relâmpago! Eu vou manter a distância. Te peguei. Agora você me derrubou. Kamui! Espada relâmpago! Tudo bem. Você pode vencer essa. Mas... saiba que eu ainda vou ganhar a guerra! Estive esperando. Já era hora de usar a reencarnação divina em mim mesmo. Obito. Você era apenas um recurso que eu domei para ajudar no meu renascimento. A partir de agora, é a minha hora. Essa sensação. Então é isso. Oh!
Sensei. Obito. Era você. Então? Certo. O Raidin voador nunca desaparece. Eu nunca te ensinei isso, Obito. Por quê? Bom, isso foi rápido. Agora, só precisamos selar o Madara e a guerra terminará. Vocês pensaram mesmo que era o fim? Seus tolos traiçoeiros! O que está acontecendo? Ele se livrou do controle do Madara. Ele estava preparado para completar esse selo desde o início. Deve ser um jutsu para absorver o poder do 10 Caudas. O quê? Se o que você diz é mesmo verdade... Agora. O Jinchuriki dá 10 caudas!